Matilde Jorge, apurada para os quartos de final do Campeonato Nacional Absoluto. Jogaste com uma colega recente de cara. Como é que foi o encontro? Acho que foi bom. Eu honestamente nunca tinha treinado com ela ainda, porque ainda não nos tínhamos apanhado tipo numa semana todas juntas. Só tinha treinado com a Carol, com a Carolina Correia. Mas pronto, acho que fui a tentar jogar o meu jogo, porque eu não sabia bem como é que ela jogava, nunca tinha batido contra ela sequer. Mas acho que entrei bem e acho que fiz um bom jogo. Lá está, bastante nova, mas mais velha do que a tua adversária de hoje. Foi fácil para ti lidar com isso, o facto de agora já seres a mais experiente? Normalmente és sempre a mais nova, ali já eras a mais experiente. Sim, eu, pronto, foi o que eu disse, eu tentei só entrar tipo, concentrada no que eu podia controlar, porque não sabia muito bem como é que a outra adversária jogava, mas pronto, tentei jogar o meu jogo e acho que foi os primeiros dois jogos, acho que estive mais nervosa, mas depois consegui pôr o meu ritmo. Matilde, já jogaste 3 vezes a final do Campeonato Nacional. Acredito que venhas para cá de olhos postos no título, mas consegues assumir esse... Vens pronta para assumir esse objetivo desde o início? Sim, claramente que eu estou aqui para tentar chegar à final, ou quem sabe, ganhar o título. Quebrar a barreira daqui. Não, mas eu vou tentar jogar jogo, ainda tenho bons jogos pela frente até lá chegar. E começando já por amanhã. Sim, lá está, ainda tens para lá chegar os quartos de final e também as meias finais, mas em relação aos anos anteriores há a diferença de, desde a final que vocês jogaram no ano passado, já teres ganho aqui, eu até acho que foi logo na semana a seguir a primeira vez, na Sim, Madeira, se não estou enganado. Isso também te ajuda a vir para aqui com outra motivação e outra força? Sim, pronto, a verdade é que eu já ganhei aqui, por isso, mas acho que são as condições, ou como eu acordar no dia, eu sinto que o ano passado eu não estive presente na final do Nacional. E pronto, mas pode ser que se chegar até sábado, que sábado acordo com outra disposição para tentar jogar um bom jogo. Para chegares a sábado, amanhã tens que bater outra colega de CAR, neste caso uma colega que conheces bem melhor. O que é que esperas do encontro frente à Elisa? Pronto, nós jogamos juntas lá em Lulé e ela está a voltar à competição e também já tem 2 jogos, já está com ritmo, porque eu senti até que em Lulé ela estava com pouco ritmo ainda, porque já não competia há um bom tempo. Vai ser diferente, claramente, e pronto, acho que vai ser um bom jogo para as duas. Responsabilidade... Sentes-te na responsabilidade de vencer? Como é que vês essa questão em termos de favoritismo? Não é? Sim, se calhar sou a favorita, por também já estar... Ela voltou há pouco tempo e tem melhor ranking, mas acho que não estou com pressão de ganhar. Acho que só quero mesmo fazer um bom jogo e entrar a fazer um bom jogo. Obrigado, Matheus.